Hoje eu tenho uma missão aqui. A minha missão, primeira missão do dia, vai ser passar o selador. Porque se ficou na mão, você vai retroir ali. Ah, ora lá. Passar o selador na parede aqui da... Um cantinho que a gente tem. Vou mostrar. Materialzinho aqui básico. Ufa, cansei, viu? De dar o selador ali. Vou entrar agora aqui na água. Vamos ver se ela tá friazinha. Vamos tomar um banho de rio.